Olá, amigos do canal André Cardoso Empilhadeiras, tudo bem com vocês? Obrigado por você estar assistindo esse vídeo. E se você caiu aqui nesse vídeo no nosso canal, é porque você tem interesse para saber dicas a respeito do mundo das empilhadeiras. É fantástico, eu trabalho nisso já há muitos anos, gosto de fazer isso e tenho dicas valiosas que vão poder ajudar você a economizar dinheiro, economizar tempo e fazer escolhas assertivas para sua operação logística. Então acompanhe conosco os nossos vídeos de forma bastante, eu diria, raiz, né? Sem muita edição. À medida que eu vou tendo as ideias, eu quero parar durante o meu dia de trabalho, 5 minutinhos aqui, faço o vídeo, depois em casa passo para o computador e vou postando no canal para você acompanhar de fato dicas relevantes aí no mundo das empilhadeiras. E hoje eu quero continuar falando a respeito das baterias tracionárias, baterias de chumbo ácido tracionárias para as máquinas, tá? Digo máquinas em geral porque tem as paleteiras, as transpaleteiras, as empilhadeiras, contrabalançada, retrátil, hoje muito diversos. Então, vamos lá. Eu estava falando num outro vídeo já um pouquinho a respeito das baterias. E hoje eu quero organizar um pouquinho melhor as ideias, tá? Então, algumas dicas. Primeiro delas, é importante quando você for fazer a compra de um equipamento, como a bateria ela tem um valor bastante significativo, bastante expressivo no custo de uma empilhadeira, fique atento à amperagem dessa bateria, certo? Então, às vezes, você pode comprar uma paleteira com 24 volts e uma bateria de 180 amperes. É uma bateria mais barata, logo o equipamento ele vai custar menos. Daqui a pouco você compra uma com 210 amperes, ou 260, 270, 280 amperes, ou até 320 amperes. Você vê que isso vai subindo, vai dando maior autonomia de trabalho para essa paleteira e o custo, claro, que vai aumentando. Então, às vezes, você vê algum concorrente aí que está vendendo para você algum equipamento, fique atento nas especificações da bateria, porque ali vai certamente dar uma diferença no preço do equipamento e é importante então essa observação, tá bom? Segunda dica que eu posso passar para vocês a respeito ainda de bateria, pensando em paleteira, transpaleteira, empilhadeira, retrátil, todos os equipamentos de movimentação de carga que sejam elétricos, tá bom? Vale a pena, pessoal, quando você for comprar o seu equipamento, observar se a forma de você extrair a bateria. Ah, eu vou precisar de uma bateria reserva, então fique atento como que você tira a bateria da sua máquina, tá? Da máquina que você está comprando. Como é que você tira? Ela tem os roletes e ela sai lateralmente para dentro de um suporte? Ou ela é toda fechada, a máquina, e você precisa de um guindaste para tirar ela por cima, de uma girafa, de algum equipamento ali, que você precisa sacar a bateria, uma ponte rolante, enfim, você tem que sacar ela por cima, ou ela é pela lateral. Então veja, tem empresas que preferem que ela saia por cima, acho que é mais seguro, tem outros que preferem que saia pela lateral, cada um defende algum ponto de vista. O fato é que você precisa saber que existe isso, essas opções, e aí você precisa então fazer uma escolha para não ser pego depois de surpresa, tá bom? A lateral, certamente, é a grande maioria das máquinas vendidas hoje no Brasil, a saída é lateral. Grande vantagem é a facilidade na hora da troca da bateria, porque o operador encosta a máquina do lado do suporte, ele abre, tira as travas e ele rola sobre os roletes para o suporte. O grande problema disso é muitos operadores acabam esquecendo de pôr trava, vão sair com a máquina e a bateria sai de dentro da máquina porque não colocaram a trava de segurança. Esse é um problema. Outro acidente é na troca das baterias. A pessoa vai empurrar a bateria para dentro do suporte e às vezes acaba deixando cair no pé. São coisas de segurança de trabalho que aí é importante, são relevantes, né? Por isso que tem pessoas que então escolhem a saída por cima, ela é mais difícil de tirar,
porém ela só vai sair se realmente tiver presa ali na ponte rolante, na cinta de segurança, enfim. O índice de acidentes ainda, apesar por ser mais difícil, ainda é menor quando a saída da bateria é por cima do que pela lateral. Muito bem, são coisas que tem que levar em consideração. Falando de bateria, também queria dar uma terceira dica aqui para vocês. Na hora que você quiser comprar a sua bateria reserva, então é importante que você fique atento às medidas, largura, comprimento e altura da sua bateria. É importante você saber que cada marca de empilhadeira ela tem medidas diferentes. Então, às vezes, a bateria de uma empilhadeira não vai servir na outra empilhadeira, tá ok? Então, veja as medidas, tire foto, tá? Da parte de cima da bateria, tire foto dos conectores da bateria, tá bom? Para você não ter nenhum imprevisto, tá? Importante que toda bateria tenha uma travinha de segurança. Então, fundamental você tirar uma foto, tirar as medidas, porque às vezes lá na fábrica da bateria eles vão ter que fazer um furo, vão ter que fazer um gancho, vão ter que fazer algum detalhezinho ali, que é onde essa bateria vai ser fixada na sua máquina. Então essa seria a terceira dica, as medidas da bateria e ficar atento se tem alguma trava ali de segurança. Também, gente, vale lembrar que às vezes ela tem um desenho na borda superior um pouquinho diferente. Então, às vezes você tira a medida de um lado, a altura de um lado da bateria, mas o outro lado, às vezes ela é 1 centímetro, 2 centímetros mais alto. Ela tem ali uma orelhinha que serve para você colocar algum gancho para suspender a bateria depois, enfim. Então, fique atento ali, não custa nada, vai lá, tira as medidas bem direitinho, tira foto e manda para o seu fornecedor para fazer o orçamento e você vai, dessa forma, evitar problemas futuros. Por que eu digo isso? Quarta dica, bateria de empilhadeira, são as baterias tracionárias, elas não estão prontas, certo? É difícil, olha, raramente você vai chegar num fornecedor de bateria, numa indústria, e vai ter uma bateria lá pronta, tá? Então, porque as medidas são muito diversas. Então a quarta dica que eu posso trazer para você é que se você medir errado, se você passar alguma informação errada para o seu fornecedor, ele vai produzir essa bateria de acordo com as informações que você passou. E se você passou errado? Se você foi displicente na hora de medir, mediu de qualquer jeito, ele vai fazer errado e na hora de colocar na sua máquina não vai dar certo a bateria, ela não vai entrar, ou ela vai ficar folgada, ou ela não vai encaixar a trava de segurança, e isso vai dar uma dor de cabeça. Fique atento também, falando de medidas de bateria, é aonde que sai o cabo. Ele sai do lado direito, ele sai do lado esquerdo, da onde que sai o cabo para encaixar no conector da máquina, tá? Isso é importante, por isso é importante tirar a foto da parte superior da bateria. E é isso aí, gente. Essas são algumas dicas que vão ajudar você a comprar uma bateria tracionária que dê certo na sua máquina. Quinta dica, tava esquecendo aqui, dei um tempinho porque eu tava esquecendo. Quinta dica é prazo, gente, tá? Não deixa para última hora, não deixa para última hora. A gente tem o mau costume brasileiro de deixar as coisas para última hora, mas como as baterias elas não estão prontas, elas precisam de um prazo de produção, então não deixe para última hora. A indústria trabalha sempre na faixa ali de 30 dias, tá? E pode ser que você consiga antes do que isso, mas esse é um prazo médio aí da fabricação das baterias no Brasil hoje, tá bom? Então antecipe. Se você se antecipa, olha que bacana, você consegue fazer negociações melhores, tá? Se você se antecipa, você não fica com a sua operação logística ali enforcada, tá? Se você se antecipar, você vai conseguir escolher no mercado. Agora, se você deixar para a última hora, você vai ter que comprar aquilo que tem disponível no mercado, às vezes vai pagar mais caro, vai comprar o que não quer. Se planeje, antecipe, faça uma compra planejada e você vai economizar dinheiro com isso. E por fim, pessoal, não é porque é por último, mas vale a pena a gente estar atento a essa questão das baterias.
porque não tem muita manutenção a bateria de chumbo ácido, mas ela tem. Então, é importante um cuidado, pelo menos, o seu operador ter para aumentar a vida útil dessa bateria, ou pelo menos para que ela chegue na vida útil, que realmente é a vida útil dela, que você não danifique ela com antecedência. Então, um detalhezinho é a hora que você vai abastecer a bateria durante o seu trabalho, é claro, com a água deionizada, tá? Qual é esse detalhe? Você terminou o seu dia de trabalho, vai colocar a bateria para carregar. Não ponha água antes de carregar, tá? Grave isso, não coloque água antes de carregar. Vai lá, verifica. Se você está usando a bateria, a máquina, certamente os vasos têm água, eles não estão secos, né? Então você vai lá, vai verificar os vasos individualmente, vai ver que tem água e vai colocar para carregar. Após a carga completa, aí sim, deixa ela esfriar um pouquinho e complete a água até o local indicado, certo? A água você coloca sempre posteriormente à carga. Nunca antes, coloca-se posteriormente à carga. Porque se você colocar antes, essa água ela pode acabar fervendo, ela pode te enganar e ficar acima do nível, e aí ela vai derramar com ácido para fora da bateria, e aí começa a corroer a bateria, já começa a corroer a caixa da bateria, às vezes corre para cima da máquina, já danifica os roletes, e aí tá feito o tendel, né? Então, quando que eu completo a água? Após a carga, tá? E se for necessário, tá bom? E ainda falando de bateria, para encerrar o vídeo de hoje, que já ficou longo demais, checklist, povo de Deus! Pelo amor de Deus, vamos ter o hábito de fazer checklist. Então, pegou a bateria, anota o horímetro da máquina, certo? Põe para carregar, marca que horas que ela começou a carregar, marca o horário que ela termina de carregar. E aí põe essa bateria na máquina depois para trabalhar. E aí para você saber certinho o horímetro que ela trabalhou e o horímetro que você tirou da máquina, para você saber quantas horas de trabalho essa bateria fez. Você tem que ter esse checklist, porque às vezes você acha que ela está trabalhando pouco e aí você chama o seu fornecedor para reclamar, mas você não tem uma base, não tem como provar para o cara que a bateria está ruim. Então, a primícia, a primeira coisa que você tem que fazer, quem trabalha com empilhadeira em geral, né? Eu estou falando aqui hoje de empilhadeira elétrica, mas no geral, tem que ter checklist. E quando se fala de bateria, é muito importante para saber quantas horas ela está realmente trabalhando, baseado no horímetro da sua empilhadeira. E se você trabalha muito pouquinho, André, eu tenho uma máquina elétrica, eu investi porque eu precisava, queria verticalizar, mas eu estou no início da operação e a máquina trabalha muito pouco. Eu não preciso carregá-la todo dia. Qual que é a dica que a gente dá? Poxa, se você trabalha muito pouco, talvez você vai ficar 2, 3 dias com a mesma carga de bateria. Mas evite deixar passar de uma semana. Uma semana é demais já. Você precisa, no mínimo, dar uma carga completa na sua bateria, pelo menos uma vez por semana, tá bom, pessoal? Isso é importante para a vida útil da sua bateria. Espero que essas dicas tenham ajudado você, e que você continue acompanhando a gente, aqui no canal André Cardoso Empilhadeiras, e eu vou estar trazendo outros assuntos, e se você quiser algum assunto específico, por favor, deixe aqui nos comentários e a gente vai, na medida do possível, abordar os assuntos escolhidos por você. Um grande abraço, então, e até a próxima, se Deus quiser.